com a densa floresta da Mata Atlântica e as espécies que habitam essa linda floresta. Escutem o som da natureza. Será que esse assobio agudo, no fundo, é a caipora? Escutamos várias vezes esse assobio agudo na trilha, e todas as vezes que íamos gravar parava. Alguém sabe se seria algum bicho? Conforme vamos adentrando a trilha, a mata vai ficando mais densa e tenebrosa. Lembrando que estamos aqui, como podem observar pelo mapa, totalmente afastados